Nossa, Lip Blocks e High Blocks! Tem um tronco aqui atrás da gente que parece um barco. O que, que é isso? Sim, e tá falando aí, ó. Junte-se. Vamos entrar aqui pra ver o que acontece. Será que dá pra ir todo mundo? Ah, vamos ver. Vamos lá. Beleza, eu entrei também. Nossa, tá todo mundo aqui. E agora? Sim, o barco lá, vai andar sozinho? Um barco? Isso aqui é o quê? Aqui será que tem um pato? Será que tem um pato aqui? O meu não tá andando não, velho. Agora não, agora tá andando. Ah, que da hora, velho. O passeio do rio. Beleza. Rainbow Friends... Sempre com as suas novidades, né, Lip Blocks? É, sempre com as suas novidades. Quando será que vai vir esse capítulo 2, hein? Eu não sei, mas falaram que esse mapa aqui revela muita coisa. É, falaram que nesse mapa tem uma revelação, né, High Blocks? Sobre o capítulo 2, fala aí. Eu acho que o elevador vai estar aberto, pessoal. Vamos dar uma olhada depois? É, vamos lá, vamos dar uma olhada, porque eu acho que o elevador tá aberto e também deve ter outros lugares secretos. Pra onde que a gente tá indo aqui, velho? Não sei, vamos deixar acompanhar isso aqui. É, ah, tá indo lá pra casinha do laranja, será? Aqui é perto, né? É perto. É perto. Acho que a Casa do Laranja fica ali em cima. Será que tem um local secreto lá na Casa do Laranja, Lip Blocks? É, a gente vai ter que ver. Bom, acho que vai parar aqui, né? Ele vai parar aqui, ó. É, parou aqui. Beleza. O parque de diversão. Tá bom. Aqui, ó. Ah, beleza. Vamos vir pra cá. Depois a gente vai lá. Tá bom. Olha, nossa, que da hora. Dá pra apertar aqui. Dá pra apertar? O elevador já está aberto, Lip Blocks. Vamos entrar aqui? Bom, mas pera aí. Antes de entrar, eu quero que vocês deixem o like e se inscrevam agora. No canal aí, velho. É, tem que se inscrever se você é novo. Se você já é inscrito no canal, compartilhe, porque a gente vai entrar dentro desse elevador e a gente não sabe o que vai acontecer, né, Lip Blocks? É, eu também não faço ideia, velho. Vamos ver aqui. Bora. Bora. Deixa o like, hein? É, deixa o like aí. Vamos ver. Nossa, velho, vai fechar. Poxa. O canal, o Rayato desceu. O Rayato caiu, tu também. Ah, só eu tô aqui. Oxi. Cadê vocês, Lip Blocks e Celo Blocks? Tô descendo, eu não sei o que tá acontecendo. Tô aqui. A tela tá preta pra mim, beleza. Ah, tô vendo aqui vocês, ó. Aqui. O High Block sumiu. Vamos ver o que, que tem aqui. Nossa. Caverna do Broodmother. Okay. Caverna do Broodmother, né? Broodmother. Mother? O Broodmother espera por você. Será que é algum monstro? Nossa, que lugar secreto aqui, ó. Acho que a gente vai ter que usar algum código aqui. Cada um com sua própria variedade. E abra a web. Pode ser que tenha algum mistério sobre o capítulo 2 aqui, Lip Blocks. Sim. Pensa que o capítulo 2 seja assim, velho. Aí ia ser bem, bem diferente, né? É. Muitos inscritos devem estar se perguntando: que Rainbow Friends é esse? A gente vai deixar o link na descrição. Vamos deixar o link na descrição pra vocês. E olha só: tem umas teias de aranha aqui, Lip Blocks. Eu não vou encostar nessas teias porque eu tô com medo de ser igual o jogo do Spider. Se eu encostar, a aranha vai me pegar. Será que isso é verdade? Vamos ver se é um mito. Ou não. Encontrei. É, não acontece nada. Deixa eu pular pra cá. Ah, não dá. Não dá. Pode ser que depois entrar com o bug do emote. Ah, não dá pra fazer o bug do emote, velho. Ó, tem os negocinhos aqui, ó. Dá pra correr aqui. Ah, beleza, tá escrito aqui. Código Morse. E aí, High Blocks? O que você acha? O que é isso aqui? Fala pra gente. Eu não sei não, galera, mas parece ser uma quebra-cabeça. Vocês gostam de fazer quebra-cabeças? É, tá escrito aqui, ó. Use as luzes cintilantes, né? Para encontrar o código. Não consegue completar? Pula. Beleza, vamos ver. Eu vou tentar completar. E qual que é o código? Não sei, ó. Vamos tentar ver. Tem uma seta branca aqui em cima. Só que não tem nada aqui. É, tem um pauzinho igual ao jogo da velha. Eu não sei o que isso significa. Eu vou tentar fazer um código por conta própria. Eu vou colocar... São quantos dígitos? São 1, 2, 3, 4. Eu vou colocar o código 1, 5, 8, 3. Será que esse é o código? Vamos ver, High Blocks e Lip Blocks. Bora. Erro. Não, tenta isso. Você, tenta você. Tenta aí. Deixa eu ver. Vocês vão tentando aí. Porque senão eu vou ter que pular, velho. Será que vai ter que dar Robux? Ih, vem, vem. Deu erro seu? Deu. Deu High Blocks agora. High Blocks, tenta aí você. Fala aí os códigos que você tá colocando. Agora é minha vez, pessoal. Vou tentar. 1, 2 e 3. Tá, beleza. Erro. Erro. Então vamos fazer o seguinte. Vamos pular isso aqui, velho. Será que dá pra pular? Ou será que esse jogo é mercenário e vai querer que eu pague 50 Robux? É. Meu Deus! 75 Robux. Os 300... Eu tenho Robux aqui. Eu vou comprar, vai. Por você. Opa, peraí. Não dá. Eu vou ter que gastar, velho. Eu não tô a fim de gastar. Ai, meu Deus do céu. Bugou aqui a tela pra mim. Agora eu não consigo tirar aqui o Robux, velho. Deixa eu clicar aqui de novo. Calma. Não sei o que tá acontecendo. Reinicia. Ah, foi aqui, ó. A sua compra falhou porque sua conta não tem Robux suficiente. Eu tô sem Robux, galera. Meu Deus. Ah, mas deve ter algum lugar que tem esse código pra gente achar. É, eu ganhei 125 moedas.
Ó, pelo que eu tô percebendo aqui, ó, tem esse código aí pra fazer. Uhum. E tem muitas aranhas aqui. Aranha não, né? Teia. É, tem teia de aranha e parece que a gente não consegue passar pra cá, ó. Lugar ó, aqui tem outro aqui também. Ah, a menina tá aqui, ó. Ah, o que ela sabe? Ela parece a Julia Mangrill. Ela tem o cabelo igualzinho da Julia. Tem cabelo de bacon hair. É. Será que ela sabe alguma coisa? Ai, acho que não, hein? E agora, galera? Ó, oh, tá escrito aqui, ó. Odd. O que tá escrito aqui? Odd WNG. Será que isso é algum segredo? Mas só tem número. 40. É, eu vou colocar 40-30. Vamos ver se é 40-30, galera. Erro. 25-65. Erro também. Meu Deus. Já sei, já sei. Calma. 1, 2, 3, 4. Erro também. Nossa. Ah, será que ele sabe? Aqui, ó, o Daniel. Pergunta pro Daniel aí se ele sabe o código Olympblocks e Highblocks. Coloca aí, ó. Ele falou que é o inscrito. Salve aí pro Daniel. Será que ele sabe? Por favor, Daniel. Espero que sim. Daniel, por favor, passe o código pra gente, velho. A gente precisa desse código pra ver se tem algum segredo nessa parte aqui sobre aí, o. Aí, a mina falou aí. Ah, não. Não, ela não falou nada com nada. Derby. Que isso que ela falou? Meu Deus do céu. E ele não sabe. Ah, ele não sabe o código. Vamos evitar esse código na caverna lá. Do monstro laranja, sei lá, em algum lugar. Vem aqui, Highblocks. Vai dar pra passar pra cá? Como que passou pra cá? Eu passei pra cá? É. O que que tem? Ah, agora que eu lembrei, pô. Tem que ser pequeno. Eu paguei com Robux e desbloqueei. Ai, meu Deus, eu não tenho. E agora? Mas eu queria achar esses códigos pra mostrar pros inscritos. Será que eu vou ser obrigado a pegar meu celular e colocar Robux? Ó, é o seguinte. Quando a gente fizer esses códigos, agora que eu lembrei, a gente vai ganhar uma aranha personagem. Ah, é só isso? É só isso. Ah, então... Você ganha uma aranha bem assustadora. Eu não vou pôr Robux, não. Eu vou ignorar, né? Eu não quero uma aranha. Eu acho que eu consigo mostrar pra vocês a aranha. Você consegue? Então mostra pra gente. Vamos voltar aqui pro elevador. Vamos lá. Vem aqui, Highblocks. Onde você tá? Meu Deus. Vamos lá. Aqui, ó. Aperta aí, ó. Vamos aproveitar e entrar lá na caverna. É. É que agora que eu lembrei, galera, que eu gravei esse vídeo também. Esse jogo, e eu acabei comprando. É, agora a gente vai ver que tem outros lugares secretos, né? A gente entrou na parte do elevador aqui, onde tá eu, o Olympblocks e o Highblocks. Porém, o Olympblocks falou que já desbloqueou com Robux e ele vai estar mostrando a aranha pra gente, velho. Será que essa aranha é legal? Bom, vamos ver. Ela é bem estranha. Onde que tá essa aranha? Tá lá no início. Tá no início? Então mas peraí, vamos ver se tem alguma coisa aqui, ó. Oxe, o duto tá aberto aqui, Olympblocks. Que isso? Tá, mas não dá pra entrar, não. Não dá pra entrar. O shift corre ali, vai mais rápido. E aí, Highblocks, você conseguiu ver algum mistério aqui desse mapa? Alguma coisa diferente? Aqui, ó. É, enquanto o Olympblocks mostra a aranha dele, coloque nos comentários como será o capítulo 2 pra vocês, galera. Coloque aí, eu quero saber. É, eu quero saber também. E ó, entramos aqui na parte do esgoto. Será que tem uma mambiança aqui? O SUS? Não sei. Eu acho que não tem, o que, não. O que deveria ter aqui era aqueles códigos, rapaziada. Na verdade. Olha, tem um negócio aqui no chão. É o Among, o SUS. Ele tá aí? Tá aqui, ó. Escondido bem pequenininho. Tá bem pequenininho. Aqui, vermelho. Ah, não tem mais nada, né? Não dá pra pegar. Não, não tem nada. Tem essa escada aqui que a gente não consegue fazer absolutamente nada. Na verdade, tem teto aqui que não tem nada aqui. Tem nada, né? Nada. Beleza, vamos voltar aqui, ó, pro lobby. Tá. Pra mostrar. Tá, vamos lá. Eu quero ver essa aranha, velho. Tá, vamos lá. Quero saber. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem alguma coisa aí? Deixa eu ver. Depois a gente vai lá na caverna. Tá. Galera, esse mapa é incrível. Tem muita coisa. Ah, eu não consigo passar pra lá. Ah, não acredito. A gente vai ter que dar a volta, eu né? Eu não vou pegar esse barquinho, não, cara. Barquinho lento. Vamos vir pra cá. E ó, o Highblocks. Tem um quadro aqui que você gosta muito. Vê aqui. Você sabe quem é? Sabe? Ou não? Claro que sei, Oswald D. Davis. É mesmo. O Oswald D. Davis. Oswald D. Davis. O Highblocks é muito fã dele, né, Highblocks? Eu amo o Oswald D. Davis. Coloca nos comentários, pessoal, se vocês gostam do Oswald D. Davis. Tá, beleza. Agora vamos lá, então. Vamos voltar pro início. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui no banheiro. É, parece que não tem nada. Não, o chuveiro tá lá. Dá pra ligar o chuveiro, ó. Ah, vou aproveitar pra tomar um banho, velho. Claro, tá ligado? Dá pra ligar aqui, ó. Nossa, tô tomando meu banho aqui, ó. É, Highblocks, Olympblocks, só tomo um banho no sábado, não posso tomar banho agora. Nossa, o Highblocks deixou o sabonete cair ali, velho. Ô, pera aí, vamos voltar pra cá agora? Vamos lá pro começo, porque a gente vai ver, né, aquele... O aranha, né, Olympblocks? Isso. Vamos lá. Highblocks, beleza. Aqui, ó. O lobby aqui, ó, oxe, eu não consigo entrar. Aqui, ó, tá vendo? Eu não consigo atravessar. Não? Não. E agora?
Não sei. Pera aí, vou tentar passar aí. Eu não consigo passar, velho. Como vocês conseguiram passar pra cá? Você tá me vendo? Tô vendo vocês dois. Ah, é uma aranha gigante! Ah, é uma aranha! Nossa, velho! Ó, o jumpscare dela. Deixa eu ver o jumpscare dela. Pera aí, eu vou dar um zoom aqui, ó. Olha só, galera, a aranha. Vocês vão estar ganhando. Nossa, lutador, hein? Conseguir bloquear lá aquele código, né? Nossa, então, só tem um problema, né? Para os inscritos conseguirem esses códigos, ele precisaria desses códigos, na verdade, né? Para poder desbloquear essa aranha. E onde será que tá esses códigos? Ó, eu tenho certeza, Olipblocks e Highblocks, tenho certeza que vai ter um inscrito aqui do canal, ele vai comentar, assim, o código lá do jogo, tá bom? E eu vou estar fixando. O cara que acertar o código, eu vou estar fixando aqui nos comentários para todo mundo desbloquear, né, Olipblocks? Até eu vou desbloquear, porque eu não tenho. Sim. E, velho, será que tem outras coisas aqui, Liplox? Ô, caverna, vamos lá na caverna. Verdade, né? A gente não foi na caverna, né? Será que o Orange tá lá? Não sei. É. Pode ser que sim. Vamos ver. Vamos ver na caverna mesmo. Eu tô ganhando dinheiro. Pra que serve esses dinheiro aqui? Não sei. Eu tô com 185 moedas de ouro. Eu tô com 1.090. Caramba, 1.090? Galera, deixa aqui nos comentários. Eu quero saber, né? Nossa, isso... pra que vale, o que foi? O Blue aí. O Blue tá aqui? Nossa, o Blue tá aqui! Que legal! É que eu esqueci que não... Ah, o Laranja fica aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Eu consigo passar aqui pra cá? Consigo? Ah, eu acho que ele não tá, não. Não, não tá, velho. Nossa, tá. Será que tem algum lugar secreto aqui? Vamos ver. A casinha dele tá aberta, será? Não, não, não tá aberta também. Parece que não tem nada aqui desse lado, né, Highblocks? É. Nossa, eu acho que não. É, então, muito estranho. Nossa, agora ferrou, rapaziada. Porque... Onde será que tá esses códigos pra vocês poderem desbloquear? Aranha aí. Isso aí, velho. Onde vocês foram? Ah, tá. Vocês desceram. Tô aqui. Tem um monstro rosa aqui, velho. Esse monstro rosa é um monstro que vai estar vindo no capítulo 2 do Rainbow Friends. Porém, ninguém ainda sabe, né, Highblocks? Quando vai vir esse capítulo? É. Eu não sei vocês, mas eu quero muito que esse monstro rosa apareça no capítulo 2. Eu também. Tem outro monstro rosa aqui, ó. Tem outro monstro rosa aqui escondido aqui, ó. Ele tá fazendo uma jump scare. Ele tá dentro do armário. É, não sei. Tá aqui no armário aqui. Sei lá o que tá fazendo, mas beleza. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Cara, eu acho que não tem mais. Beleza, do elevador, eu não vou entrar mais no elevador. Essa parte aqui do relógio, aqui não tem nada. Ah, aqui, ó. A gente não foi aqui, ó. Aonde? Ah, no teatro, né? Cadê? Vamos entrar aqui, ó. Ah, verdade, aqui. Será que tem algumas fotos? Não. Parece que tá mais escuro aqui, né? Tá, tá um pouquinho. Ah, sabe outro lugar também? Vamos lá, no castelo. Ah, o castelo. Ah, será que tá aberta aquela passagem do castelo? Não sei. De repente, deixa eu ver aqui primeiro. Vamos ver. O que é isso aqui? Também não tem nada. Não tem nada aqui. E aqui? É, aqui em cima do... Aqui no castelo pode ser que tenha, né? Não, aqui tá fechado. Você tá me atrasando, tá escrito aqui, né? É, galera, aqui tá fechado, ó. Então a gente vai ter que deixar pros inscritos aí encontrar esse código e deixar nos comentários, velho. É. Vem aqui, Highblocks, onde eu tô indo pro Blocks, ó. A gente vai ficar aqui... E eu quero saber aquele código. Eu quero muito me transformar naquela aranha, né, o Highblocks? Você se transformou na aranha, Highblocks? Só o Olipblocks conseguiu virar aranha, mas eu não consegui. É, porque eu paguei Robux. É. Então, deixa aqui no comentário o código, tá bom? E aproveita para assistir esse vídeo que tá aparecendo incrível do Highblocks desvendando mitos. Isso tem muito mito lá que você nem sabe que existia, tá bom?